Bem-vindo ao nosso canal. Por gentileza, deixe seu like e inscreva-se no canal. Assim ajudará nosso material ser visto por mais pessoas. A seguir, com som de fundo, uma partida de xadrez do Mago de Riga, Mikhail Tal. Boa análise e boas partidas de xadrez. Thank you.
Obrigado por ter assistido o nosso vídeo. Por gentileza, deixe seu like e inscreva-se no canal. Compartilhe o vídeo e deixe um comentário se achou interessante a partida exibida. A seguir, sugestões de vídeos para continuar assistindo.